Bom dia. Aí, ó, acabando de ferver minha batata, já tá pronta. E hoje eu só não quero mostrar pra vocês, não, que meu café da manhã é só batata doce e café puro. Na verdade, eu quero mostrar pra vocês que essa água da batata, a gente ouve tanto falar, né, quando o café é fraco, ah, parece uma água de batata. Um dia eu fiquei curioso com esse termo que a gente ouve desde criança, aí eu tomei ela pura e realmente eu senti lá como se fosse um café bem ralinho, né? Aqueles que são tão fracos que nem conseguem sair do bule. Aí eu gostei, aí eu falei, por que não misturar? Então eu aproveito a água de batata, eu pesquisei na internet, ela serve assim para várias coisas para o nosso organismo, principalmente anti-inflamatório, é contra a gastrite, realmente assim, inúmeros benefícios. E o que que eu faço, ó? Aqui no caso eu ponho um pouquinho de café solúvel, é mais prático, né? E faço aqui, ó, apenas 3 gotinhas de adoçante e realmente fica um café maravilhoso, sabe? Claro, comendo com a batata e realmente eu vou enfrentar mais um dia de pré-campanha porque isso realmente dá uma disposição e a batata doce, né? Como ela demora ser, assim, demora a ser digerida pelo nosso intestino, ela tira a sensação de fome. Com isso daqui eu aguento assim, até 1 hora da tarde, sem me pôr mais nada praticamente no estômago. É econômico, por exemplo, ontem eu dei R$ 4 no quilo de uma batata. Quer dizer, dá no mínimo aí para 3, 4 dias para mim. Se a gente comprar R$ 4 de pão, né, vai quase tudo no lanche só. Fica aí a dica, se você quiser aproveitar, olha. É uma água muito rica, ó, vou botar, ficou um pouquinho mais forte, ó. É uma água muito rica que você não joga fora e você está tomando aqui um santo remédio. Eu não sou médico, eu não sou benzedeiro, não sou nada dessas coisas que entende medicina, mas isso aqui eu tenho certeza. Se você tiver dúvida, consulta seu médico. Um beijo no coração e vamos em frente enfrentar mais um dia. Eu, na minha pré-campanha ao Senado, pedindo sempre a bênção de Deus e desejando a vocês muita fé e esperança. Nunca perca a esperança, porque existe um Deus que cuida da gente. Bom dia, sejam felizes.